aí, galera! Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Tô muito de boa, mas... Nossa, senhora, mas eu tô muito de boa. Mas, Mike, como assim? Mano, nos primeiros rolês aqui com a minha moto nova, aquela moto que já deu encrenca antes de comprar, né? Depois a gente comprou do cara lá, deu um rolo. Mas deu um rolo pra comprar essa moto, vocês não fazem ideia. O antigo dono dela não curtia, assim, pessoa que andava mal vestida. E aí o cara pegou e acabou comigo só porque eu fui lá na casa dele vestido de mendigo, você acredita? Mas depois, né, eu acabei dando aquele troco nele. Enfim, aconteceu tudo isso aí e hoje a gente tá de MT. Shut your trap. E bom, vamos sair daqui agora, eu vou lá no centro. E o que, que eu quero fazer? Não sei se vocês lembram aí, nas antigas, que eu fazia uma série aqui no canal que chamava Xoxota 6 Play. Vocês lembram dessa série? É claro! Então, eu vou tentar fazer a mesma série, só que com MT. E detalhe, de escape original. É, original de verdade. Vamos passar no centro, vamos ver quantas pessoas olham pra moto. Mano, será que isso vai dar certo? Bom, só na prática pra gente saber mesmo, né? Então vamos pegar a motoca. E antes, ó, só queria dar um aviso pra vocês que essa camiseta aqui, ó, e a blusa na versão Gold, tá disponível lá no meu site, a linha dourada. Isso, lá no meu site, que tá enviando pra todo lugar do Brasil. Você entra aqui, ó, no primeiro link da descrição, vai lá, garante a sua blusa ou a sua camiseta, me manda no Instagram que eu vou estar postando lá no Instagram quem me mandar, beleza? E vai estar enviando aí pra todo lugar do Brasil. Então já corre lá e garante a sua camiseta ou a sua blusa 021. Agora, chega de enrolação, vamos pegar o MTzão e vamos chamar o negócio no grau. Partiu! Bom, galera, estamos indo pro centrão de Londrina, né? Pra nós ver quantas pessoas olham pra motoca. Já tem um monte de gente olhando. O problema é que nós tá muito rápido. E por causa desses 60 FPS que a GoPro tem, acaba ficando um pouco mais difícil. Por isso que eu tenho que ir pro centrão, tá? Por isso que eu tenho que ir pro centrão. Mano, tô acostumando com a moto ainda. Vocês me desculpem qualquer coisa. Mano, o bagulho aqui é muito fodão. Olha isso. Olha isso. Eu só acelerei a moto, tio. Ah, para, mano. O que que essa BMW tá aí? Então trabalhei bem. Vem, bem, pode vir. Vem que tem motor aqui pra nós brincar até 2090, fia. Ó. Mano, é só acelerar, galera. É só acelerar, a moto empina. E ela é muito agressiva. Ela é muito fácil de te derrubar, mano. Você é louco. Ó, ó, pra você ter uma ideia, ó. Eu tô em terceira. Eu vou testar aqui puxando pra quarta. Quer ver? Ó, um, dois, três e. Levantou, mano. Em quarta. Em quarta! Você é louco! E a XJ, tá ligado, né, que ela é mais pesada pra levantar. E acaba não empinando tão fácil assim de XJ não, hein. Essa moto aqui, galera, pra você ter uma ideia, ela é mais leve do que a XJ. Ela é mais leve do que a XJ. A XJ pesa 210, essa aqui pesa 190. Dá uma diferença grande, é minha barriga de diferença. Então pra você ter uma ideia, a diferença é grande mesmo, hein. Se dá minha barriga de diferença é porque a diferença é agressiva. É agressiva a diferença. É uma barriga do Mike de diferença, então. E o escape aqui, ó. Aí passa no corte, tio. Respeita nós, moleque. Respeita nós aí no negócio. Respeita. Novinha ali olhou, mas igual eu falei, andando rápido não dá pra ver direito. Não dá pra ver direito. Entendeu? Andando rápido não dá pra ver direito no canto da câmera. Vamos que vamos aqui, ó. Acho que eu sobe aqui e vira aqui. É bololô. E ele já não passa mais, hein, fio? Deu ruim, hein? Abriu o sinaleiro, pelo menos. Aqui o negócio tá tudo trânsito. Pensa nós de carro aqui no meio agora. Nós de carro aqui no meio, galera. Nós já ia ficar enroscado. Ó, a motoca pinando. Você tá de brincadeira comigo. Ó, em segunda, galera, vou acelerar. Você é louco? Você é louco, tio? Mano, e o problema é até chegar lá no centrão, né? Não tem ninguém na calçada, tem pouca gente. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ter que cancelar esse Xoxota, esse MT-09 Play aí pro próximo vídeo. Porque o bagulho aqui tá loucão demais, filho. Você é louco? Vamos passar aqui, aqui não passa, hein? Será que não passa? Quero ver não, doido. Esqueceu o que é o 021 que tá na boleia? Uhul! Uhul!
barulho dela é muito bonito, mano. Muito bonito mesmo. Essa titãzinha vai segurar nós. A porta da escola. Não sabe aí, molecada do Vicentão. É, vamos na porta da escola de MT, hein? Vamos dar uma passadinha ali de novo, galera? Só pra dar um salve nos fãs? É, não? Tá todo mundo ali mesmo. Já tá todo mundo ali mesmo. E se acelera, ela sai empinando, mano. Aqui, ó. O negócio é um saci ambulante essa moto, tá ligado? O negócio só empina, tá ligado? Trator louco. Cada 3 aceleradas é 2 graus, tá ligado? É mais ou menos isso. É 3 aceleradas, 2 graus. Ah, moleque. Ui! Saiu o colégio ali agora há pouco, molecadinha tá ali. E a câmera tá como? Tá gravando, graças a Deus, né? Essa aqui gosta de parar de gravar, hein, mano. Foi quase, hein? Sorte que o negócio aqui, o freio, pum. Quase deu ruim já. Na primeira causada de MT, já quase deu tudo ruim. Eu escutei já bem atrás do carrinho alugado com a placa Pio. Pio, sei lá, os que. Ai, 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 moleque, tá frio, hein, mano? Negócio lá pra você, tá esfriando aqui na minha cidade, hein, galera. Dá pra você ver ali as minas já de cachecol, de blusa, jaqueta, bota. Tá ligado? Fica desse jeito. Vamos passar na frente do colégio ali do IEL. Ele também tem bastante fã, bastante inscritos aí, loucos da cabeça. Ih, mas não tem mais ninguém ali na frente. O rolê de MT é assim, filho. Você acelerou, o bagulho tá empinando. E se bobeou, é um abraço, é tombo. É o chão. Viu, a câmera ficou em choque. Ele viu a câmera e falou, fodeu. Agora nós tá no centrão mesmo, de verdade. Só que agora, né, já tá escurecendo, a GoPro não pega tudo assim certinho, escuro. Essa moto aqui, ela faz tipo 15 km por litro. Sério, mano. Eu tenho que ver certinho, vou fazer um vídeo aí falando quantos que gasta. Mas é mais ou menos isso, mano. Ela é muito econômica, ela economiza tipo igual a XJ. Só não sei se é por causa do escape, né, que tá aqui, né. Talvez se a gente mudar o escape, ela vai acabar gastando mais. Mas não quer dizer que ela não seja econômica. Eu acho que por ser 3 cilindros, ela acaba sendo mais econômica que a XJ, sabe. Por ser 3 cilindros, aí deixa um negócio mais econômicozinho, né. O problema é essa empinação dela, mano. Ela empina muito, mano. Você acelera, ela tá ralando a rabeta. Isso que é tenso. Entendeu? É uma moto pra quem não quer emoção. Tipo assim, a XJ é pra quem você... A XJ é uma moto pra você causar. Você quer causar, você sai de XJ. Agora aqui, você quer virar mortal em cima da moto piroleta, backflip, MT-09, filho. MT-09 é a moto. MT-09 é a moto. E lembrando que tem todos, tem uns modos de pilotagem aqui, ó. Tem o modo B, o modo S-Stand, que é o STD, e o modo A. No modo A a moto fica mais fortinha. Eu tô andando no modo A porque eu sou vida louca. Porque eu sou chavoso. Porque não é louco da cabeça, né? Então não anda no modo A. Quero ver quem vai falar pra não andar no modo B. Não anda no modo que não quiser, não é verdade? Vai falar que leva a multa andar no modo B. Daí danou-se, né, Mike? Mano, tá todo mundo olhando, velho. Tá todo mundo mesmo. Todo mundo mesmo. Cê é louco. Já vamos voltando por aqui. Porque o bagulho é mais louco, né. Vamos ver o ponto de ônibus aqui. Se tem alguma cat. Não tem nada, só tem as tias. As tiazinhas. As tiazinhas do ponto. As tiazinhas, gente boa do ponto. No centrão de Londres. Porque o bagulho é louco. Tomar cuidado aqui também, né, galera? Porque aqui atravessa um monte de gente na rua. Tem uns negros retardados por aí hoje em dia, né?
Aquela conversa, né? Você vai e atropela uma pessoa que saiu correndo no meio da rua do nada aí de MT. Até você provar que você tá certo, filho. Outro vai falar que você tá fazendo merda. Sendo que, assim, em lugar assim, com trânsito, eu ando muito de boa, porque eu tenho medo mesmo. Tenho muito medo. Se acontecer alguém, alguma coisa com alguém, jamais eu ia me perdoar, sabe? Independente se tivesse certo ou errado. Eu não quero estar envolvido em nada. É que se acelera, as minas chegam e choram. Um monte de mina por aí, ó, passando de canto, de lado. As velhas também, as velhas pira. As velhas novinhas, tudo. Pô, fico meio assustadão, né? Falou que merda é essa. Bom, galera, voltei aqui pra casa. Mano, essa MT, sério, que moto zica. Mano, uma das motos mais loucas que eu já andei. E hoje é minha, graças a Deus. Eu não consegui fazer a MT-09 Play direito, porque, mano, sério, eu me empolguei demais andando com ela. E acabei, assim, não conseguindo acompanhar o rosto do pessoal, assim, sabe? Bom, eu espero que vocês tenham curtido aí. Tomara que tenha dado pra ver tudo. Lembrando, pra quem não tem a camiseta ou a blusa ainda, lá no meu site, hein? Bom, vamos indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu e fui! Meu!